dia 21 de novembro, já temos fórum, vamos dar início então à quarta reunião ordinária do concurso. Eu queria encaminhar a reunião de duas etapas. A primeira etapa seria a apresentação dos dois projetos de lei por uma necessidade administrativa. O primeiro deles, os senhores já estão com o texto na mão, eu gostaria de ler o cabeçalho, né? É um projeto de lei que modifica o prazo para a aprovação do projeto utilizando a alfândega onerosa na área de abrangência da operação consorciada da área central. Como os senhores sabem, há um ano atrás nós aprovamos o uso da alfândega onerosa na área do centro e enviamos o projeto para a Câmara, ele só foi aprovado em agosto desse ano. Então, o projeto determinava que o prazo seria até 31 de dezembro de 2016 e nós estamos com pouco tempo para analisar os projetos, já temos alguns projetos encaminhados, então essa proposta aqui dessa mudança de projeto de lei é para que a Câmara nos autorize, né, os senhores primeiro e a Câmara em seguida possa nos autorizar a extensão desse prazo para mais um ano. Realmente são questões administrativas, justo que a gente não consegue no tempo até o final do ano analisar os custos de impacto, todos os elementos dos projetos no prazo com exílio. Então, é uma lei praticamente simples. Eu gostaria de saber se os conselheiros aprovam, então. A gente não deixa de nada, não foi. No limite que foi aprovado de estoque potencial, que é apenas uma modificação de prazo. Eu gostaria de primeiro saber se os conselheiros têm alguma questão, se a gente pode encaminhar a votação. Dá andamento, porque temos um segundo projeto também para comentar. Conselheiros aprovam? De acordo? Então tá, estão todos de acordo, por maioria de dias. Alguém se manifesta contrariamente? Pode explicar o senhor. Não, mas eu tenho dúvidas a tirar a respeito de algumas notícias que foram veiculadas no jornal acerca da construção do lugar de hoje é o Hortifruti, com prédio comercial na base e uma torre de 17 metros. Que só pode acontecer naquele lugar se eu estiver aplicando aspectos dessa lei. Eu gostaria de ter informações. Eu gostaria, se o conselheiro, os conselheiros não quiserem, eu vou pedir oficialmente pela Câmara. E uma outra é a respeito do guia do saque. Vereador, acho que nós podemos encaminhar. O que é? Está no bojo, na mesma autógrafa onerosa? Aprovamos um projeto de lei, que foi aprovado na lei ano passado, que permitiu a alfândega onerosa. Ela começou a vigorar a partir de 5 de agosto deste ano, e alguns projetos já entraram. Eles estão disponíveis na Secretaria, se você quiser, a gente pode. Eu percebo que eu peço, nunca recebo um tempo adequado. Eu gostaria, vereador, você me desculpa, mas você está sempre previamente desculpado. Então, muito obrigada. Vamos para o segundo projeto de lei, então. Que os senhores têm na mão, então, o segundo projeto de lei, que considera, como todos sabem, o corredor transoceânico, ele envolvia algumas desapropriações. Essas desapropriações estão sendo realizadas, o acordo com todos os proprietários, e muitos deles têm se manifestado com a necessidade de que tenha o seu imóvel regularizado, na medida que quando nós traçamos a linha, né, do novo alinhamento da rua, algumas construções ficaram com menos de 5 metros, que é o que estabelece a lei municipal. Outras legislações do Brasil, assim, aqui há um entendimento aqui na Secretaria que o imóvel ficaria regular, mas os proprietários manifestaram o desejo de que essa regularização seja feita mediante um instrumento formal, legal e autorizado pela Câmara de Vereadores. Então, nesse aspecto, dada essa demanda que a Procuradoria vem recebendo desses proprietários que não querem ter suas casas cortadas ou recortadas, mas que elas terem um apartamento de 4, 3, 2 metros, o que urbanisticamente não teria nenhum problema, houve essa necessidade.
necessidade, então, a procuradoria entendeu que seria razoável encaminhar o projeto de lei. E o projeto de lei diz o seguinte, que nos casos de desapropriação parcial do proedor da viária da zona oceânica, o imóvel atingido para valorizar a carne da via poderá manter a construção existente na faixa de afastamento. Enfim, esse aspecto, gostaria de saber se os conselheiros têm alguma consideração sobre esse aspecto e se aprovam que a gente também para a Câmara, então, esse projeto de lei. Uma questão de ordem gravíssima. Quando a secretária se dirige ao conselho e diz, conselheiros, opinem, eu tenho obrigação, enquanto visitante e vereador, dizer que a figura do corredor da Transoceânica não existe na lei. Como é que vai ser mandado algo para a Câmara que visa tratar de algo que não é definido em lei? Não existe área especial interesse urbanístico definido no rumo da região oceânica que caracteriza o corredor enquanto área especial. Não tem absolutamente nada. Ao contrário do túnel Charitas, está afundado parte desse corredor, que tem uma embocadura definida em Charitas e uma embocadura definida em Cafubá, o resto do corredor não tem absolutamente nenhum instrumento legal. Então vai ser mandado para a Câmara algo que pede uma autorização para um tal corredor que não é conhecido, que não tem limites definidos em lei, para fazer alterações desse tipo. Como é que vai falar isso com os conselheiros que não levam em consideração absolutamente nada no que isso está, de que eles foram aprovados? Eu não vou responsabilizar os conselheiros, que não são urbanistas, etc., e que não são advogados, pelo cheque em branco que está dando a secretária para mandar esse projeto para a Câmara. Mas eu tenho a obrigação, diante de dois vereadores, além de mim que estão aqui, dizer que não tem sentido se legislar sobre algo que não existe ao plano legal. Não existe corredor transoceânico definido no marco legal. Sequer a Câmara recebeu planejamento. No outro dia eu vi na Procuradoria-Geral, por conta de outro tipo de discussão que ele estava tendo lá na sala do Carlos Raposo, o conjunto de problemas de desapropriação que ele tem que cuidar, mas que está sendo levado no plano do Executivo. Se o Executivo está achando que pode fazer sobre tal corredor da Transoceânica, o que bem entender, qual o sentido de pedir agora aval legal da Câmara para algo que a Câmara sequer conhece? Então, eu estou levantando uma questão de ordem gravíssima. A Câmara precisa mandar algo que defina, ao longo do... A Câmara não, o Poder Executivo precisa mandar para a Câmara de Vereadores algo que caracterize nos marcos da lei o que é o corredor da Transoceânica. E definir no mínimo, eu antecipadamente digo que tem uma volta, não tem problema nenhum. Eu só acho que isso não pode ser bagunça, sim. Eu estou legislando sobre algo que não existe. Não existe a figura jurídica do corredor. Existe a figura, sob o ponto de vista executivo, a vontade de fazer um corredor, mas não existe nada que tenha base legal aquilo. Eu não posso nem estabelecer o ordenamento especial para as construções ao longo do corredor, porque sequer esse corredor está definido. Bom, não quero falar mais. Já está feita a colocação, os conselheiros façam o que bem entender. Bom, senhores conselheiros, alguém tem alguma questão? Uma questão de encaminhamento, presidente. Boa tarde, conselheiro. Ouvindo o vereador, ouvindo aqui os colegas, a gente poderia, considerando a necessidade da aprovação por questão dos imóveis, da própria justificativa do projeto, mudasse o texto, considerando a fala do vereador, delimitando as vias que serão atingidas pelo decreto, um anexo com mapa. Um anexo com mapa. E aí essa questão da transoceânica pode ser ponderada pelo Executivo oportunamente. Melhora um pouco, é evidente. A gente vai investigando sobre o que não existe. Por isso, a gente vai corrigir. Por isso. É o corredor, ele foi bastante explicado, a geometria dele já está atrasada. Mas aí, secretário, na realidade, vai no embasamento ao que o Paulo está falando. Já que não existe legalmente, eu acho que a proposta do Gustavo vai atender totalmente essa formalidade. Pode até atender, mas é uma demanda da Procuradoria. E quem procurasse de leis na esfera do Executivo é a Procuradoria. Então eu sou advogado. Então eu não vou questionar um pedido de uma demanda da sociedade,
a sociedade que está representada. E tem que ser atendida nesse caso. Da sociedade e muito menos da procuradoria. Então, eu acato em loco. Aí o legislativo vai exercer a função que lhe é competente e a prerrogativa de desconstruir e ir para o debate. Já tomando ciência de que ele está informando que não tem. O puro não é meu. O puro é da cidade. Então, que tipo de papo é esse? O puro não é meu. O puro da região oceânica foi aprovado em 2002. E tudo que tem de especial no puro da região oceânica é definido em lei. Se está anacrônico, se está superado, é um outro problema. O que eu estou dizendo é que não existe uma figura no puro que caracterize os limites e a definição do corredor da transoceânica. É uma obra que está sendo feita ao longo da via, claro, isso alivia e dá liberdade ao Poder Executivo de fazer implementações ao longo daquela via. O problema é que você tem intervenções de interesse público nas laterais que implicam no tipo de discussão que a gente tem que ter. Então, onde já se viu eu não ter uma definição que dê base à própria procuradoria para fazer o que ela quer fazer. E o que ela quer fazer, na prática, pelo que eu entendi aqui, é dizer o seguinte: eu vou lançar sobre o terreno das pessoas, as pessoas vão ficar com sua casa praticamente na cara da rua, sem a obrigação de destruírem e recuar em relação ao novo alinhamento que vai ser feito. Então, é absolutamente legítimo, justo, não é essa discussão. A discussão, entretanto, é que fica com um aval de cheque em branco, sem que eu tenha uma definição a priori qual é o traçado daquele corredor. Esse traçado, do seu ponto de vista técnico, eu não sou arquiteto. Deveria partir da secretaria, que tem uma arquiteta e um urbanista à frente dela, a definição com todos os seus assessores, a definição da área de especial interesse, o urbanismo de todo o corredor da Transoceânica. Porque aí, definindo os marcos através do projeto executivo, nós teríamos todas as bases para dizer, de acordo com o interesse público, nessa área de especial interesse urbanístico, terão que ser providenciadas, aí por quê? Pela procuradoria, etc, etc, os instrumentos que viabilizam a construção da via. O que não pode é ficar na mão dos engenheiros do consórcio. Porque o que na realidade os moradores estão sendo surpreendidos ao longo do tempo é porque eles não souberam antecipadamente qual era o traçado dessa via. Eu tenho a professora Regina que se manifestar. Eu queria, em primeiro lugar, boa noite a todos. Na verdade, eu estranhei quando eu recebi o texto da lei que não foi acompanhado sequer um mapa esquemático que pudesse dizer aonde estão acontecendo esses casos, né, para a gente poder até tomar uma decisão. Né? Acredito que a proposta do Gustavo pode contemplar, desde que não seja votado hoje e que venha acompanhada de mapas. Mapas com especificação das vias. Se não, eu concordo com o Paulo Eduardo, que é botar um cheque em branco, porque poderá ser aplicado em qualquer lugar, porque não temos vias nomeadas, não temos mapas indicando, não temos nada. Secretaria de Estado da proposta do Gustavo e fica na proposta do Eurico. Eu acho que a nossa procuradoria não faria alguma coisa dessa natureza se não tivesse embasamento jurídico. Então, eu apoio lá a proposta do Eurico de aprovar da maneira que está e se discuta na Câmara, se discuta onde for. Nossa procuradoria não faria uma coisa dessa tão maduristicamente. A gente não está fazendo áreas de recuas, afastamento frontal. E sim, o mapa pode até ser engavimento, mas quando a procuradoria falou, ela está na área que está cursando objeto de apropriação parcial, exclusivamente. Então é o seguinte, o recuo está sendo respeitado, o afastamento frontal. Isso foi um pedido dos moradores, que no momento da negociação com a PP, falaram, olha, a gente só quer uma garantia que o meu afastamento frontal de 3, 4 metros vai ser respeitado futuramente. Ou seja, isso não impõe novas condições. Uma coisa, são só nos casos do mapa. A gente pode até encaminhar um anexo, mas que a gente mantenha a votação de hoje, mas que
que a própria secretaria manda o mapa, encaminha com o traçado da transição. Só que pô, a gente não está falando da área de recuo, a gente está falando de afastamento frontal. Ou seja, tem um recuo que é de 5, mais afastamento frontal de 5. Então, dentro do terreno do cara, que a casa está sendo objeto da apropriação, ele de 3 metros, foi só uma demanda que os moradores estão tendo a área da apropriação e pediram de manter aquela. Não tem que estar regular com um afastamento, por exemplo, de 3 metros, entendeu? É basicamente. Olha, Gustavo. Eu só queria melhorar a proposta. Não ser prejuízo da fala do secretário, porque eu nem voto porque o presidente está no exercício das funções, mas é para ajudar. É, se for o caso de aprovar essa alteração que eu falava, considerando a necessidade, reitero pelo governo, a necessidade de aprovação dessa matéria hoje no Conselho, é só que a deliberação seja expressa do Conselho. O Conselho aprova, recomendando à Secretaria de Urbanismo que providencie um anexo com tais e tais informações, ouvida também a Procuradoria-Geral do Município. Só está isso na deliberação, que é a preocupação de vocês. Acho que a proposta do Gustavo é bastante plausível, para saber se os conselheiros podem... Desculpa, por sair aí, mas... É, porque, salvo melhor juízo, acredito que mesmo que... A Procuradoria tem encaminhado, cabe aos conselheiros aceitar ou não a proposta, porque senão não haveria cabimento da gente estar aqui perdendo alguns minutos para discutir uma proposta onde não se pode contar conta. Então, acho que o fato da Procuradoria ter sugerido, ter encampado, não significa que todos nós tenhamos que concordar, porque senão nossa função está prejudicada, porque tudo que a Procuradoria trouxer para cá deve ser aprovado, deve ser acatado. Então, eu discordo dessa postura. E me manifesto contra, já votando contra, porque gostaria de ter a proposta completa, com todos os seus itens anexados para que eu possa avaliar. Bom, então, tem dois encaminhamentos, a professora Regina e o Gustavo sugeriu. Gostaria de colocar em votação se a proposta do Gustavo estaria de acordo com a professora Regina. Todos os conselheiros estão de acordo com a proposta do Gustavo? Por favor, levante a mão. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Gostaria que constassem a ata o meu voto. Regina, o meu também. Era a sua proposta. Heloísa. Bom, vamos então agora para a diretriz do plano diretor, como nós mencionamos no ofício de encaminhamento desta reunião, ele foi entregue para o senhor já no dia 5 de agosto deste ano. Então, o que nós solicitamos é que os conselheiros trouxessem suas opiniões, suas questões, seus destaques, e gostaria de saber se os conselheiros trouxeram alguma contribuição além daquelas que já foram postas, colocadas no Conselho da Cidade, nas audiências públicas, nas reuniões do CONPUR. Então está aberta a palavra quem deseja se manifestar sobre as diretrizes do plano diretor. Teremos bastante tempo para ouvi-los e encaminhar as sugestões dentro desse capítulo de diretrizes, né? Já tem sido realizadas todas as audiências públicas. E precisamos também fechar esse documento, esse momento, né, de diretrizes. Então, está aberta a palavra. Alguém quer falar sobre isso? Eu queria. Qual o chefe? Eu acompanhei, naturalmente, sobre esse trabalho, a visão do plano diretor. O nosso segmento é um segmento extremamente importante, porque realmente, como o diretor estava completamente cansado, né? Embora nunca seja demais destacar que, embora ele estivesse esse velho, idoso, ele tenha sido, à sua época, um plano extremamente de vanguarda.
É importante que todos saibam que em 2002, uma modesta homenagem ao secretário de então, Dom Sampaio, pelo seu dinamismo, destaca até o tempo, muitas coisas poderia destacar, até a questão da preocupação ambiental. Hoje estão em moda, mas naquela época ainda tão incipiente ou iniciante. Né? Mas eu já acompanhei com muito interesse essa revisão com o diretor e percebi que realmente a... eu participei também da operação do outro, desse plano de 2002. Naturalmente era uma outra situação, os recursos eram outros, técnicas. 92, cara. É, 92. E a dificuldade é a seriedade, né? É, eu sei. Mas a sua calvície, bela calvície, é, eu saio da facilidade desse problema. A gente era mais novo. Eu era um garoto. Neto, né? Era. Cabelo estava preto. Ele estava mais, inclusive, Beatles, eu não estou lendo. Eu preparava o microfone. Preparava o microfone para mim. Não preparava o Jorge, não, apesar de ser colega do Abel, do Jorge. Preparava o microfone para mim. Eu acompanhei com bastante interesse essa revisão do plano diretor. Né? E faço aqui um testemunho, e na verdade é um elogio, independente de poder discordar ou criticar alguns conceitos ou algumas ideias, enfim, mas a forma como foi feita, a quantidade de dados, quantidade de pesquisa que foi feita, e acho que foi brilhante a participação da Fundação de Privados, no sentido de agregar qualidade, base de dados, mas isso é impressionante. Né? Eu sei que isso ficou disponível, todos tiveram acesso a isso, as audiências públicas, enfim. De maneira que eu faço, de verdade, um elogio a executivo, pela iniciativa, pela coragem, a par do conteúdo da revisão do conteúdo do plano, mas elogio a disposição, a vontade política de fazer. Outros puderam ter feito, não puderam, poderiam ter feito, não puderam. E a qualidade técnica que foi apresentada, de maneira que eu faço de público, já havia falado aqui com o Paulo Lito, em particular, mas faço de público, eu acho que deu. Eu estou comparando com o que foi em 92, porque os recursos eram outros, a técnica mesmo, o conceito de urbanismo era outro, mas reconheço nesse plano só coisas positivas. Eu participei agora de um seminário, há todos nós, duas semanas atrás, promovido pelo Banco Mundial, tinha até um representante da Prefeitura, promovido pela Secretaria de Transporte, que falava exatamente de transporte, mobilidade, né? Foi o curso do TOD. Era o TOD, né? Transporte. Transporte, né? E muitos dos conceitos que foram falados lá. Niterói já aplicava desde 92, é verdade, e muitos estão implantados aqui. É o que tem de mais contemporâneo, tem de mais moderno, mais atual, é o que se considera de mais moderno, esses conceitos de cidade, impacto de cidade sustentável, etc. De maneira que eu gostaria de fazer, não gostaria de passar em branco sem fazer esse registro. Tem algum comentário específico? Deixar para discutir no burro. Bom, senhores conselheiros, alguém tem mais uma colocação? Conselheira. Eu vou esperar. Só estou. Vou esperar os conselheiros eleitos pela merenda, para depois para o conselheiro eleito pela conferência. Depois eu vou abrir para não conselheiro. Professora Regina. Eu tenho uma dúvida. O documento não está paginado, eu não posso. Mas está no item da promoção da habitação digna.
fala em plano municipal de regularização fundiária sustentável, a minha dúvida é se já existe um plano para estar sendo proposto e implementado. Desculpa, eu saiba não. Desculpa que eu não... Você pode falar qual é a diretriz que a gente já tem? O plano de... 4.6.3, promoção da habitação digna. 3. O item 1. 4.6.3. É antes disso. Aí. Melhorar o acesso à habitação, elaborar cadastros de famílias em aglomerados subnormais, que eu proponho que troque este nome para populares, precários, subnormais, não se usa mais. Oferecer soluções como aluguel social ou similares e implementar o plano municipal de regularização fundiária sustentável. Saiba que existe esse plano. E o CRIS? O CRIS é citado em outro lugar. Local de habitação. Então, é de regularização judicial. Só para organizar. Só para organizar. Tem quantas observações? Não são muitas. Não são muitas? Não. Então, só para a gente estabelecer aqui. Então, a professora Fátima quer responder? É. O plano de regularização fundiária sustentável existe, ele foi licitado em dezembro de 2014, tá? E ele encontra-se subjúdice. Tá? Ele já foi licitado. Existe materialmente, mas existe, tá? Materialmente, tá? Encaminhado pela prefeitura. Encaminhado pela prefeitura e ele encontra-se subjúdice. Qual a sua proposta, então, professora Ilha? Então, vamos uma a uma aqui. Proposta de aglomerados que não é. É a classificação do IBGE. Né? A gente adotou aqui a classificação que o IBGE adota. É normal? É a classificação que o IBGE adota, né? Nós estamos usando a nomenclatura do órgão que cadastra. A outra. Eu acho que se os conselheiros quiserem opinar, vou botar uma entre parênteses. Só chamando a atenção, porque até eu acho que eu também nós gosto, estamos aqui discutindo diretrizes, não significa muito em termos do que vai ser aprovado como plano diretor efetivamente. Já tivemos essa experiência de Pendotito. Então, é só para deixar registrado. A outra coisa, das diretrizes da saúde, realização de parcerias para oferta de serviços especializados, que aí eu gostaria que fosse submissa. 4.6.6, logo depois, inciso 3. Essa é uma das minhas observações também. Gostaria que fosse suprimido, porque este é um caminho para a adoção das famosas OS que encarecem e precarizam a saúde. E gostaria de, por último, perguntar quando discutiremos o projeto de lei. Só um momentinho, então. Vamos votar. São poucas, a gente pode ir votando uma a uma, então. São dois destaques, então. Qual é a proposta alternativa à aglomeração de normais? Populares, precários, alguma coisa assim, populares, acho que não. De novo, eu faço. Eu sou a professora.
não significa a proibição de não fazer. Eu só acho que não tem o menor sentido no plano diretor dizer isso. Eu vou dizer ao gestor de saúde que ele vai fazer ou não. Esse é o elemento. Eu queria aproveitar, porque nas diretrizes do 466 relacionadas com saúde, tem, de um modo geral, algumas observações em relação às quais eu discordo, enquanto parte do plano diretor. Primeiro, por favor, vai para o item, item 7, se eu não me engano, o 7. O 7, ampliar, olha só, ampliar a cobertura do médico de família nas regiões praias da Bahia Norte. Que papo é esse? Que papo é esse enquanto diretor do plano, enquanto diretriz do plano diretor? Eu tenho que ampliar médico de família na cidade inteira. Então não tem que botar região nenhuma na zona norte, na praia da Bahia, não tem sentido. Eu tenho que ampliar o programa médico de família. E assim nós temos observações da mesma natureza, em outros locais do que diz respeito. Tem que checar melhor a assistência social também para ver se não está direcionando e restringindo algo que deve ser geral. Esse item 7 fala ampliar a cobertura do médico de família nas regiões Praia da Bahia, foi cortar Praia da Bahia Norte, é ampliar o médico de família. Tem aqui conselheiros que são também do Conselho Municipal de Saúde, a não ser que seja por implicância, é um trato do Paulo Eduardo, ou outra coisa, que sabe exatamente que o que eu estou falando é correto. Não tem o menor sentido restringir. Eu tenho que ter médico de família em Caraí para geriatra. É a população mais idosa da cidade, está concentrada. E quem diz que todo mundo tem plano de saúde? As pessoas estão saindo do plano de saúde. A crise pela qual as pessoas estão passando, estão fazendo. Nós temos uma prioridade de atendimento nas comunidades, mas ter prioridade não significa que nós não queiramos o programa médico de família estendido a todas as famílias de Niterói, que assim o desejarem. O SUS é um sistema único de saúde universal a que todos que desejarem têm que ter acesso, inclusive quem tem plano de saúde. Portanto, apequenar dirigindo para uma determinada localidade é dizer que o plano diretor está a priori desconsiderando os outros. Ponto. Não quero falar muito, não. E tem alguns outros lugares. Estimula a instalação, olha só, Gustavo. Estimula a instalação de unidade de saúde especializada, em português, laboratoriais, em especial na região leste. Eu proponho que nessas diretrizes nós eliminemos todo e qualquer direcionamento para a região. Eu tenho que transformar os enunciados, tá? Estimula a instalação de unidades de saúde especializada nas regiões que assim o exigirem. E aí a gestão do dia a dia da saúde é que vai definir, topologicamente, no território, onde eu divido ou não. Eu não tenho que dizer onde vou ter ou não. Reformar os hospitais da região norte. Reformar todas as unidades que precisarem. Aliás, como isso é uma tarefa de obrigação permanente, mantê-los funcionando e saneados, nem deveria ter, isso é uma obrigação do governo. Aí eu estou colocando aqui, reformar os hospitais da região norte. Daqui a pouco, eu estou começando a ser acusado enquanto compu de fazer direcionamentos para uma parcela da cidade, quando a cidade é de todos. Não é? Para caminhar, para seguir em frente, não é isso o tema? Para seguir em frente, a cidade de corpo. Então eu proponho, sem gastar mais tempo, que todas essas... Dá uma ajuda aqui na diretriz de assistência social. Apesar de que a gente vai ter um espaço para analisar isso. Mas eu proponho que todas as diretrizes de saúde sejam globalizantes. Não tem nenhum direcionamento em nenhuma região. E isso o governo pode, na hora que revisar, com a ajuda da Secretaria Executiva, que tem gente que já foi da saúde, fazer um texto que elimine esses direcionamentos que, na minha opinião, não tem sentido. Vou falar um minuto e meio, tá? Muito rapidinho. Primeiro, a compreensão sobre a questão das diretrizes, que a gente está analisando agora, na verdade, elas vêm de um acúmulo feito, de um debate já feito nas conferências, né? Nada do que está aqui. E cá estamos nós, que é nosso papel enquanto conselheiros, analisar e aperfeiçoar cada uma das diretrizes que estão colocadas ali.
Eu concordo parcialmente com o que Paulo falou, penso que a questão das diretrizes, quanto mais amplas elas forem, melhor. Depois, no âmbito da discussão de cada segmento e secretaria, você vai moldando de acordo com a questão orçamentária, com a necessidade de ocupação do território e da demanda que é apresentada para cada uma das temáticas apresentadas. Acho que esse é, acho que é, em linhas gerais, o que deveria ser a questão das diretrizes nossas. Questão da representação, é isso mesmo. Quer dizer, eu sou vereadora, fui eleita, reeleita. Lá na Câmara houve um debate sobre a questão da composição. Como o Compur é um conselho, né, que tem uma representatividade, uma importância muito importante para a cidade de Niterói, vários vereadores se apresentaram e se colocaram à disposição de fazer o debate. Eu fui uma delas. E os meus colegas, né, decidiram que eu era uma das, não a única, não sou a única representante da Câmara. Sou uma das representações da Câmara de Vereadores. Estou aqui e penso que posso contribuir e tento sempre que sou chamada dar a minha contribuição, fazendo um debate lá e aqui também, para que a gente possa, obviamente, construir uma cidade, né, que responda às demandas urbanas que a gente tem na cidade de Niterói. Vai questionar, normal, todos gostariam de fazer parte com o direito a voto, mas é como diz, eu participei da conferência toda discutindo, debatendo, como faço em todas as conferências da cidade. E por isso, inclusive, que meus colegas disseram que eu era uma das representações que poderia estar no conjunto. Só também, ouvindo a carência do vereador Paulo de Largo, do vereador de Verói, eu concordo na questão da saúde com essa visão. Entretanto, queria chamar a atenção para o Conselho que algumas secretarias adotam a territorialização de regiões de planejamento emanada a partir dos instrumentos de planejamento urbano. A saúde é uma delas. Então, quando falam ali de região leste, aí é meu ponto de discordância, concordar com pela manutenção do texto, que a região leste é a única da cidade, por ser a de menor população, que ainda não tem coibida regional. Então, estou pensando que quem fez essa proposta fez nesta direção. Todas as regiões da cidade têm coibida regional, que é aquela, o nível secundário da assistência à saúde. Então, eu acho que deveria manter. O resto eu concordo. Só queria mexer, propor a retirada da ampliação de leitos. O problema hospitalar em Niterói não é déficit de leito hospitalar. Nós temos leitos inoperantes e leitos desqualificados. Por exemplo, no Hospital São Pedro, o Hospital Aécio de Freitas não funciona na totalidade dos leitos. Então, se você considerar o OMS, Niterói não tem déficit de leito. Tá? Então, precisava rever isso. Tem um erro metodológico aí. Só uma coisa aqui, a questão da região leste também, as audiências foram regionalizadas. Então, pode ter vindo de demanda tá, também alguém pedindo na audiência da região leste, médico de família. Aí, você pegando o ato da audiência, pode ter batido também por demanda. Por isso, eu queria fazer essa ponderação, que como os diagnósticos, os cenários. Então, acho que a gente carregou ideias, né, que foram discutidas ou apoiadas pela própria Secretaria de Saúde. Eu proponho, assim, conciliatoriamente, que a gente coloque toda a cidade, especialmente, especificamente, ou mais. Com prioridade para aquela. Com prioridade para aquela. Eu queria fazer uma fala disso aí. Vai ser. JJ, só 30 segundos. No caso da Norte, eu estou concordando com o vereador Paulo, que a Norte, quem propôs deve ter sido morador de lá, com toda a razão, mas a Norte é a região mais coberta por médico de família. Está batendo 90% de cobertura quase. Existem regiões mais descobertas na cidade ainda. E a gente tem feito as conferências, e realmente, quando fala região leste, quando você analisa, é porque realmente é a região que está mais precarizado. Porque a gente sabe que os equipamentos estão tudo no centro, os hospitais estão tudo no centro. Então, quando a gente discute a região leste e a região, agora pelo escuro que eu vou, a gente vinha discutindo sempre por causa disso. Porque lá realmente tem que ter um olhar mais forte
porque ela não tem um equipamento realmente grande, porque todas as unidades estão no centro, todos estão aqui no centro, e precisa realmente que tenha certo, um equipamento, certo, uma aparelhagem para manter, até certo, deslocamento até, para facilitar. Por isso que às vezes acontece essa sinalização, e a gente sempre pontua que a gente está naquela região lá em cima, realmente a gente tem essa deficiência. Agora que o saneamento está chegando a leste, tudo na leste falta tudo. Justamente por isso que pontinha da cidade. Acho que tem que manter sim, exemplificar mais a leste sim. É para o estado do é a cidade. Mas lá precisa realmente uma pessoa maior, porque lá está distante de tudo. Mas então eu pedi a proposta do Paulo é tirar, do outro contrário. Generalizar. Então, o enfoque do trabalho. Eu acho que nesse caso tem. A gente precisaria um texto que veio do diagnóstico das audiências. Acho que era uma proposta. Quando veio a está sendo alterada, está escrito no texto. Ampliar, papá, é em especial. Não está exonerado os outros filhos mais altos. Estimular a instalação de dados especializados em especial das regiões. Tem um problema aí, gente. Todas as regiões da cidade têm unidade de atenção especializada, como eu disse. Você pode qualificá-las, mas elas já existem. A leste é a única que não tem. É no caso da leste. Praia da Bahia, vamos exemplo, Praia da Bahia tem a Policlínica Sérgio Arouca e o Carlos Antônio da Silva. E a Policlínica de Especialidade, CPR, Oceânica, Oceânica e Itaipu, Policlínica de Itaipu, Pendotiba, Policlínica do Largo da Batalha, Região Norte, Policlínica do Fonseca, Policlínica da Engenharia, Policlínica do Barreto. Né? A única região que não tem, de fato, é a leste. Botamos o médico de família de Várzea das Moças, do Matapato, Maria Paula, só. E não temos lá uma unidade secundária. No caso da leste, a gente deixaria, tá? Pode ser, então? Conselheiro, no caso da leste, a gente mantém... Um detalhe que não é para ir, né? Olha, se o conselho quer dar prioridade, então ele tira a palavra estímulo. Coloca afirmativo, instalação de unidade. Porque aí estimula aquilo. Se o diagnóstico é correto, que o doutor fala, desculpa, o que o Gustavo fala em relação a todas as policlínicas, o correto é a gente, de maneira categórica, colocar, instalar a unidade de saúde especializada e laboratorial na região leste. Não é estímulo, vou estimular o que é estímulo, ele volta assim no fator, é lógico. Afirmativo. Quando vai ser feito aí é um ato executivo, é um ato orçamentário, depende de uma certa. A questão de estimular, eu acho que é isso. Nós vamos enfrentar, vereador, o senhor sabe disso, anos sombrios na gestão do SUS e do SUAS, o SUAS coisa até desmontado. Né? Não vai ter financiamento do Ministério da Saúde para tal, nem da Secretaria de Estado de Saúde. Eu receio que a saúde talvez não consiga, no curto prazo, implementar. O estímulo fica uma coisa mais realista e responsável. Não, mas tem 10 anos. Tem 10 anos. São 10 anos, né? Como já fez, não faz nada. Você já chegou a ficar também olhando para a chuva que está para cair. A saúde está lá. Ver o TBI, ele manja isso que é da BEMI, ver o volume de TBI nos relatórios resumidos de execução orçamentária, para você ver as transações imobiliárias como estão. Nós estamos em outubro e não deveríamos ter arrecadado 10, 12 avos do ITBI no ano, nós arrecadamos pouco mais de 50%. O que mostra que a tal crise, a chuva que está por vir, se eu ficar olhando, eu não faço absolutamente nada. Nós temos vários problemas. Um deles está na presidência da República, mas isso a gente tenta construir unidade para derrubar o cara. Enquanto é tempo. Tem mais alguma questão? Conselheiros, tem que colocar nesse momento? Eu falei da questão dos leitos. Está até um equívoco metodológico.
E falei da questão, o vereador Poder, a questão de reformar os hospitais da Zona Norte. Eu também concordo. Acho que a proposta está autológica. Sabe qual é o item? Quando fala de leito hospitalar, ampliar o leito hospitalar, o Niterói não tem déficit de leito. O substituir qualificar. Que é o correto, né? É o correto. Mas o relatório tem que funcionar diariamente e a região metropolitana fizesse o papel, não era o mesmo. Aí eu também fico com a pergunta. Esse dois aqui? Qualificar, nós estamos no concurso, está discutindo coisas que são especificamente de aumentar. Uma boa parte dos leitos da cidade de Niterói são ocupados por problemas que não são de saúde, são inclusive de assistência social. É o doente que não tem família para recolher, mas isso impacta. E a incapacidade da gente solucionar problemas numa emergência para ficar no máximo 24 horas e que ocupa os leitos, ficando muito mais tempo do que necessário, porque você não consegue despachar como unidade hierarquicamente superior na rede. Então, não é um problema de, efetivamente, de falta de leito. É um conjunto de problemas que fazem com que as pessoas achem que os leitos estão superlotados. Estão usados de maneira desqualificada. 40% do nosso usuário hospitalar não é de Niterói, isso é verdade. Além disso. É o Conselho de Saúde que sabe. Existe um sistema de universal. Bom, eu vou fazer, André. A outra, qual foi a outra que você falou de qualificar os direitos e botar aquela de reformar os hospitais da Zona Norte, eu não tiraria. É, eu coloquei. Zona Norte, temos três hospitais, dois estaduais e um municipal. Reformar os hospitais no Rabático Municipal. Foi colocada. Ah, tá contemplado. Você não coloca para qualificar? Qualificar os direitos. O que está feito é melhorar sempre. É, qualificar um termo específico, às vezes você muda ele. O meu clínico passa a ser segundo, por exemplo. Quer dizer, a gente abriu o centro de um caso de terra, por exemplo. Bom, vocês estão de acordo, então, com essa modificação da contagem na tela? Sim. Então, ninguém tem nada. Olha só, não sei se é objeto da discussão aqui, mas eu li no Objetivo Estratégico, tem um item que fala assim, que eu nem entendi muito. Define, 24. Definir instrumentos para atuação com item 2 do setor público e privado, visando a efetivação das transformações urbanísticas necessárias ao desenvolvimento da cidade. Definir instrumentos, isso já está no Estatuto da Cidade. É a operação urbana consorciada, é isso, não? É, na realidade está sendo redundante mesmo. É, mas isso não é. Agora, se é isso, eu proponho que seja retirado. É aplicar instrumentos. Aplicar. Definir. Definir e botar aplicar instrumentos. Porque hoje entra a aplicação é um, daqui a 5 anos o ordenamento pode ser outro e você não. Eu colocaria, inclusive, o artigo definido. Aplicar os instrumentos, porque eles são, por definição legal, de lei federal. Sim. Os instrumentos são conhecidos, ninguém vai inventar um novo. Perfeito. É. Mas hoje é um, daqui a 5 anos pode ser. Mas aí quando mudar é outro, já pois é, mas o verbo estava errado. Por isso que eu só continuar, retirar e alterar só a. A minha proposta não é alterar. A minha proposta é retirar e instituir. A minha proposta é alterar. Então, eu posso, eu acho que gostaria que fosse alterar os instrumentos. Bom, então temos duas. É aplicar, desculpa. Aplicar os instrumentos. Que a proposta do vereador, a professora Regina, propõe que retire, se retire esse.
Regina, assim, só uma sugestão. Por mais que a gente não queira, a aplicação se dá por uma lei federal, entendeu? É um instrumento que a gente nem poderia renegar no plano diretor, porque é uma lei hierárquica superior à lei municipal, está lá no estatuto da cidade. Então, qualquer município pode aplicar se quiser, pode vetar a aplicação, entendeu? O que eu estou pedindo não é que escreva vetar. O que eu estou pedindo é que retire do item, retire este item, para não dar destaque a isto que eu considero um instrumento que causa gentrificação, elitização do território, uma série de consequências. É só isso. Então, não estou dizendo que vou retirar, que vou propor contra, mas eu só quero que retire. Essa é a minha pergunta. Quer sustentar? Eu acho que deve. Eu acho que da professora, no sentido de tirar, eu acho que deve deixar, é um grande pessoal, tem esse tipo de parceria, o tipo de aplicação dos projetos de ação legais. Como tem disso aqui, está na lei, pode ser aplicado. Tá bom. A gente tem duas propostas. A primeira proposta da Regina para que retirar. A gente alterou para a aplicação dos instrumentos já previstos relacionados à parceria público-privada no Estatuto da Cidade, conforme o Eurico pediu, que tem a manutenção do texto como objetivos estratégicos, que é a aplicação desses instrumentos, que uma deles é a parceria público-privada. A Regina quer tirar. A proposta do Paulo é que manter a aplicação e do livro. Mantendo a redação de aplicação. Trocando definir por aplicar. Eu gostaria de ouvir o secretário Renato Aranjeiro, que quer fazer uma ponderação. Só uma breve ponderação aqui, professora Regina. Primeiramente, em novo, de certa forma, a discussão, porque essa aplicação é por normas, como bem colocou o nome do vereador Eduardo Gomes. Por norma federal, são leis federais que regulam quais são os instrumentos aplicáveis ou não dentro da política urbana, por mais que caiba aos municípios definir as suas políticas urbanas. Segunda coisa, é um pouco de reducionismo ficarmos atentos somente à cooperação urbana consorciada, quando parceria público entre o setor público e o privado não se refere apenas a empresas, se refere, por exemplo, aos moradores, quando a gente propõe contribuição de melhoria, IPTU progressivo, quando se fala em consórcio imobiliário, são todos os instrumentos que estão previstos no Estatuto da Cidade, que envolvem não apenas a atuação do setor público, mas também os moradores. Não, não estou apelando com contribuição de melhoria, IPTU progressivo, são mecanismos que envolvem a atuação do setor privado. Para recuperar mais-valia. Sim, sim. São mecanismos para democratizar a cidade. Não são mecanismo específico que fala de parceria público-privada, é algo assim. Não, isso também, desculpa, é uma mistura que é uma confusão que está acontecendo entre conceitos. O que, se você puder voltar ali, André, por favor, o que o item diz é definir instrumentos para a atuação conjunta do setor público e privado, visão, atuação conjunta, não está falando de parceria pública-privada. Parceria público-privada, para quem não sabe, é instituída por uma lei federal, se não me engano, de 2007, que regulamenta as parcerias públicas-privadas. Não é disso que se trata. E a operação urbana consorciada não é uma parceria público-privada. Há uma experiência no Brasil, onde isso aconteceu, que foi no município do Rio de Janeiro, e que é de exceção. Todas as outras operações urbanas consorciadas realizadas até hoje, nenhuma delas teve parceria público-privada combinada com parceria público-privada. PPP com operação urbana consorciada, me traga que eu afirmo aqui em público, só teve uma. Porto Maravilha, no Rio de Janeiro. E óbvio de Niterói. Nenhuma outra. Até nem Niterói, porque o edital de PPP nunca foi levado a cabo, nunca foi levado à licitação. Então, operação.
Você pode fazer linhas de metrô de PPP sem fazer, por exemplo, operação urbana com associada. São coisas separadas. É que o Rio de Janeiro casou os dois instrumentos num projeto só, e hoje a gente acaba, de certa forma, criando uma confusão entre esses instrumentos. E em nenhum momento ali fala de parcerias público-privadas. Fala então simplesmente atuação conjunta do setor público e privado. Privado não é só empresas, é também os moradores, os investidores, os usuários locais. É dessa forma que essa diretriz está trabalhando aí. Deixa eu fazer uma conselha. Então, é pior ainda, porque não tem nenhuma lei que regulamente essa atuação conjunta. Não, pelo contrário, só da cidade, como eu comecei a explicação. Isso, como o próprio vereador Paulo Eduardo Gomes explicou, esses instrumentos são definidos por norma federal. Não cabe aos municípios criar normas novas, instrumentos novos. Estão todos no Estatuto da Cidade, estão lá definidos os estados, cabe aos municípios aplicados ou não. Eu queria. Posso? Eu só vou poder opinar aqui depois de ter votado. Porque se eu tiver alguma contribuição, não vai entrar como contribuição, né? Mas, gente, não é possível. Eu abri a única sessão, vereador Paulo, nós temos que dar prioridade aos conselheiros. Sim, a prioridade foi aos conselheiros. Aí os convidados não podem falar se tem observações aqui. Acho que a prioridade dos conselheiros. Sim, a prioridade foi dada. Eu estou aguardando para saber se eu não posso falar. Contribuição específica dessa secretaria? Diversas contribuições. Então, todas as contribuições a gente está recebendo lá na secretaria. Pode dar. Olha só, eu fiz contribuição durante as audiências que não foram colocadas. A gente vai. E todo final de governo, a regra vem sendo essa. Há 4 anos, 3 anos, 8 meses, a gente vem, 11 meses, a gente vem dando prioridade aos conselheiros. Acaba, a gente dá um tempo para que as pessoas... Então vocês vão votar e depois eu posso fazer minhas contribuições. Sim. Aí vocês votam de novo. Não, a gente não vai votar as suas contribuições. Tá bom. A gente vai receber. Tá bom, muito obrigada. Eu aguardo, então. Até agora, somente os conselheiros falaram... E o vereador Paulo. Pode, porque a gente deixa, a gente é democrata. Bom, não pode ser presidente. Eu nunca vi ser caçada a palavra de Nós nunca caçamos a palavra de ninguém, só que os conselheiros têm prioridade e são eles que votam. Os conselheiros já falaram. Os conselheiros já falaram, vão votar. Não, para falar. Nós estamos aguardando desde o dia 5 de agosto as constituições. Podiam ter chegado via e-mail, podiam ter chegado via ofício, podiam ter chegado via carta. Recebemos todas as contribuições que nos chegaram e foram incorporadas. Não. Da diferença das cidades, as contribuições da província, estão todas reeducadas. Não, não estão. É justamente isso que eu quero falar. Eu queria fazer uma questão de ordem. Só um minutinho, gente. Uma questão de ordem agora. Pessoal, a gente precisa respeitar as falhas do vereador que eu fiz. Esse ano aqui, ele funciona, mas ele faz um pago. É, a gente viu. Se quiser ligar um momentinho para que todos ouçam o barulho. E Não consegue. A janela não consegue abrir também, não? Não. Tá. Segundo as opiniões, isso é um conceito democrático. Então, acho que as pessoas que deram sua opinião, sua contribuição, respeitam a fala dos outros, não é possível. A gente está vendo que as pessoas, quando não concordam, tudo bom, é o direito dela. Mas ela tem que respeitar e ouvir o que ela está falando, senão fica difícil. A gente está num país democrático e as pessoas têm que ter educação só nisso. Entendeu? Eu acho que. E outra coisa, nós temos um regimento. O concurso tem um regimento. Então, acho que se a gente seguir o regimento como estamos seguindo,
gente vai chegar agora, não é possível. É, eu acho que, poxa, agora as pessoas chegam aqui criando leis, mais leis, perde, fala, quem quer por falar que é possível. A gente pode votar as duas propostas que a gente tem. Tem duas propostas na mesa, vamos votar primeiro a proposição é sobre esse tema. Então, se estamos seguindo desde mesmo a ata da reunião passada proibida, ou foi lida porque não teve fora a última reunião? A outra. Também não teve fora. Então, período eleitoral. Pessoal, vamos votar. Vamos votar. Na próxima reunião que nós vamos propor, na próxima reunião a gente faça a leitura da data. Há dois meses que nós não tivemos fórum no Cocur, infelizmente. E hoje temos. Mas o Joaquim veio para o Brasil. Então, o JJ veio para o Brasil, sempre olho para ele. Agradeço a sua presença também, Leandro. Vem sempre, né? Lá de olho no JJ. Vamos lá, gente. JJ tem duas propostas. Tem duas propostas, a da Regina e a do Paulo. A gente já discutiu. Paulo e Eurio. A manutenção do texto como aplicar instrumentos para atuação conjunta do setor público e privado, visando a efetivação de transformações urgentes necessárias para o governo da cidade. E a proposta da Regina é retirada desse texto. É aplicar ou existir? Isso. Ficou no plural. Quem está de acordo com a proposta do Eurico e do Paulo Thiago? Quem vota pela proposta da professora Regina para a gente registrar os conselheiros que votam na proposta dele? Desculpa, senhor. Ari, Serafim e Regina. Votaram contra a proposta, contra a supressão do item. Não, a favor da supressão do item. A favor da supressão. Bom, algum conselheiro tem mais alguma comentário sobre os diretrizes do plano diretor? Se todos concordam, então, estão aprovados os diretrizes do plano diretor da cidade de Niterói. Parabéns. Em sequência, eu gostaria de abrir a palavra, então, para os visitantes. Eu vou dar a palavra, então, para a Cíntia e Paulo Wiedegain e vereador Daniel Marques. Só vai fazer uma listinha aqui para... Pode fazer. Cíntia, dá licença, que é a conselheira que está aqui. E anunciar a presença do vereador eleito Leandro Portugal, que está escondido, cretinho. Vereador eleito Leandro Portugal. Leandro, senta aqui do lado da Verônica, me dizem que serve para o papel, né, cara? Nós, na próxima reunião, teremos a oportunidade de discutir o projeto de lei antes dele ir para a Câmara. O projeto de lei do plano diretor antes dele ir para a Câmara. E aí, a resposta está aprovada na diretriz. Agora, nós estamos em construção do projeto de lei. Tá? Oportunamente, nós avaliaremos a decisão. O projeto de lei vai passar pelo concurso antes de dar a entrada na Câmara? Não tenho certeza ainda. Nós estamos primeiro terminando a resposta. Deixo registrada a minha proposta para que discutamos a lei. Pode ser projeto de lei que vai ser encaminhado. Fica anotada na ata. Acho que isso é que importa. Vamos ver. Sim, eu não vou voltar para as coisas que já falaram, não. Tem algumas coisas aqui no 2.1 que se fala da abrangência e se fala de articulação.
relação com o planejamento metropolitano. É, e eu não sei o quão vago que isso deve permanecer aqui, tá? É uma coisa que eu gostaria de ressaltar. Eu acho que isso é fundamental, mas está absolutamente genérico. No 2.1 da abrangência, o plano diretor deve se articular com o planejamento metropolitano e seus objetivos, depois inclusive fala em relação ao plano plurianual, a LDO e a LOA. Eu acho que tudo isso é fundamental, mas eu temo que isso fique num genericamente. É, uma outra coisa que eu queria falar, que diversas vezes, isso foi, por isso você estava falando que isso foi falado nas audiências, mas isso não foi, eu queria saber se existe alguma oposição a isso, que era a alteração dos limites das regiões. A gente tinha verificado, eu falei isso mais de uma vez nas audiências, que algumas regiões a gente verificou que mereceriam um reestudo. Eu falei isso na época, inclusive, do Curro Pendotiba, e na época do Curro Pendotiba foi alegado que isso seria função do plano diretor. Aí eu pergunto a quem de direito, isso vai ficar no projeto de lei? Isso, que eu acho que isso mereceria, no mínimo, ser mencionado aqui. Readequação dos limites das regiões, uma vez que esse plano está defasado em X anos. Entendeu? Então a gente verificou, principalmente por Pendotiba, que a gente teve essa oportunidade, de verificar que a delimitação das regiões não tem mais cabimento hoje. Então isso era uma coisa que eu achava que era importante, ou se isso vai ser mantido, entendeu? Eu acho que isso é um item que falta aqui, por isso a minha reivindicação, porque eu imaginava como não, nas audiências, que eu falei isso mais de uma vez, ninguém votou contra isso, o governo nunca falou nada contra isso, eu senti falta dessa menção aqui, tá? Então eu gostaria de uma manifestação, eu acho, inclusive, que era caso disso estar constando aqui. É, outra coisa é, que aqui é falado, na medida em que se fala em agricultura urbana, telhados verdes, eu achava que aqui era espaço também para se falar e incentivar uma instalação de placas solares de energia fotovoltaica. Entendeu? Eu acho que isso está na mesma ordem de aspas, grandeza e importância, e da mesma maneira que esses telhados verdes, eu acho que eles poderiam ser inclusive ampliados, porque o telhado verde, ou você define que são os telhados verdes dos prédios públicos, ou melhor, desculpe, reformulando a minha frase, ou você vai definir que os prédios públicos, o qual o Poder Executivo tem gerência sobre, ele vai definir que os prédios públicos vão ter telhados verdes sempre que possível, ou enfim, com alguma coisa, porque você incentivar o telhado verde dos prédios do CHEAD, acho que você pode até dizer, olha, vocês vão poder. Entendeu? Mas eu acho que não é o caso. Mas eu acho que a gente tem, nessa questão da agricultura urbana, que não é exatamente o telhado verde, eu acho que a gente tem diversas áreas na cidade, inclusive aqui em cima, eu estou falando porque a gente já teve essa experiência, ali em cima do Mergulhão, do lado daquela autoescola, tem um triângulo de terra que um grupo de ciclistas já tentou plantar ali e foi absurdamente devastado, e veio a prefeitura e saiu plantando qualquer outra coisa, entendeu? Então eu acho que a gente tem morador de rua, eu acho que a gente pode ter um incentivo à agricultura urbana e praças, entendeu? Eu acho que a gente tem praças que não tem absolutamente nada. E a instalação da placa solar. É, o mandato Paulo Eduardo fez um PL. O mandato do Paulo está contemplado com a eficiência energética. Pois é, mas sabe o que eu estranho? Aqui a gente está falando, a sensação que eu tinha que eu estava numa reunião do Conselho de Saúde. A gente estava numa reunião do Conselho de Saúde, está discutindo assistência social, detalhe da parafuseta da saúde e coisas que eu acho que são absolutamente relevantes à questão do urbanismo, a estar lá no outro. Entendeu? Não, eu acho que não, merece. Não é só a saúde Eu acho que poderia ter uma indicação a cada placa solar, está com a eficiência energética. Tem horário, não tem prazo. Eu acho que poderia ter indicação. Você está achando que as minhas observações são desnecessárias? Eu me calo. Se você achar que não é relevante. Acabou de fazer uma referência aí que nós estamos discutindo a questão da saúde, outras questões que não faz. Eu acho que poderia ter um incentivo aqui. Vamos só tentar
painéis solares, fotovoltaicos, por exemplo, nos prédios públicos. Entendeu? Eu acho que isso é fundamental, ainda mais para a questão do meio ambiente. Isso é energético. Isso. É, eu tenho uma dúvida, o que seria transporte coletivo privado, rotineiro de passageiros, mas no... É o quê? Na 461, mobilidade urbana, item 3. Integrar, não, 5. Promover a integração entre os sistemas de transporte público coletivo e os não motorizados, e entre estes e o transporte coletivo privado rotineiro de passageiros. Não, isso não é ônibus. Coletivo privado é complicado. Coletivo privado, rotineiro, isso é o quê? Van? Isso é van em condomínio? Táxi? Não. Táxi não é coletivo. Táxi é individual. Táxi não é coletivo. Van? Van em condomínio? Vai ser van em alugamento, né? É? Fretamento é uma modalidade de transporte coletivo que é privado. Eu fiquei achando que isso era... Transporte solidário também. Não, mas transporte solidário está em outra. Mas integração no fretamento, fretamento é uma coisa esporádica, né? Não, por exemplo, se você tem algum plano de mobilidade. Não, é rotineiro. Não, é rotineiro. Só pode ser van de carinho. Não, olha só. Vamos lá. Tem outras coisas, claro. Aqui no município de Niterói não sabe onde está ali. Fala. Na nossa cidade de Vizinho, aqui do Rio de Janeiro, tem condomínios, por exemplo. Na Barra da Tijuca, Recreio, que transporta os funcionários. Aqui também tem. Funciona com horário marcado. Ele é rotineiro, ele é coletivo, mas ele é de natureza. Tá, da mesma forma, grandes empregadores podem e devem, na verdade, fazer a gestão dos seus planos de mobilidade, a gestão de mobilidade dos seus próprios. Os planos são todos de responsabilidade. Estaleiros, por exemplo, aqui no caso a 1001, está fazendo com os enfrentamentos da Conceição, que levam e trazem diariamente seus funcionários em um determinado local. Isso tudo é uma modalidade coletiva, só que é de natureza privada. Universidade, o próprio ônibus escolar também. Desconto produtivo. E uma outra pergunta, eu acho que você vai saber me responder melhor que ninguém. No item 463, regulamentar instrumentos do Estatuto da Cidade, e aí se fala em instrumento solo criado. A gente não utiliza aqui a denominação autógono, aerosa, direito de construir? 3.3, qual o número? 463, no item 2. Olha lá, revisando o cálculo que embasa o instrumento solo criado. Isso não está meio ultrapassado e a questão é outorga onerosa? Não, é justamente isso. No caso, desde 2001, o Estatuto da Cidade se institucionalizou o instrumento outorga onerosa do direito de construir, que na prática é muito parecido com o solo criado de Niterói. O que essa diretriz coloca é justamente a orientação para o caso da lei de uso do solo, ou até mesmo do próprio plano diretor, revisar o cálculo que embasa um instrumento do solo criado, que é o que está em vigor hoje, vigente na cidade segundo o plano de 92. A gente pega o plano de 92... Ele não foi atualizado em 2004 com os instrumentos? Mudou a expressão, mas ainda se fala Não, eu sei que ainda se fala. Eu só acho que a gente está... 1967, 1968... Ainda se... O que foi generalizar a expressão? Não é na diretriz, a gente não tem esse rigor formal. Entendi. Eu só acho que se isso é base para um PL, eu acho que a gente deveria usar, da mesma maneira que a secretária estava falando da questão do IBGE, eu acho que a gente deveria falar a terminologia que é usada a partir de 2004 como instrumento que entrou no plano diretor. Talvez tecnicamente seria um instrumento que coloca a contrapartida pelo direito de construir. Que no caso pode ser o Tova Nerosa, pode ser a CEPAC, tem algumas outras. Tem mais de um instrumento para isso. André, a sugestão talvez seja a gente tirar só o criado e colocar instrumento que embasa, o cálculo que embasa o instrumento de cobrança pelo contrapartida do direito de construir. Obrigada. Quer que você pode comente? Cálculo. Que embasa a contrapartida ao direito de construir. Tem tecnicamente, se essa proposta é tecnicamente viável, vamos em frente. Vamos. Pausa.
também são duas sugestões. Até em outros eventos, até eu comentei essa proposta. A primeira é mais de padronização. Eu acho que está bem interessante a organização só trazer, por exemplo, quando tiver indicando que tem que ter um plano, traz isso como primeiro, e as outras diretrizes são para que seja incorporado um plano para a diretriz. Tipo, a parte de energia. O fundamental é ter um plano de conservação de energia, pelo menos para o público, para baixar o custo do consumo. E isso é plenamente viável. A Eletrobras tem programa que financia esses planos. Dá para baixar o consumo de energia em escola, hospital, como assim, por favor. Enfim. A outra coisa também que eu insisti, assim... Insisti não. Só é interessante que você está sugerindo colocar isso como uma diretriz que você sentiu falta ou na estruturação? Na estruturação e também como diretriz. Mas isso aí, vamos dizer assim, como eu não passei no conselho, eu perdi o ponto da história. Mas só uma proposta para padronizar, começando quando a diretriz é um plano, tipo assim, já tem várias diretrizes aqui, top, tem plano. Trazer o plano para cima, aqui no, na prática, aquelas diretrizes são incorporadas nesse, nos planos. E a segunda questão é no dia seguinte do plano diretor. Eu concordo com ele, assim, no plano diretor 92, mas o que faltou no plano diretor 92? Foi a estrutura para executar o plano diretor. A Secretaria de Urbanismo não se preparou para implantar o plano diretor. Eu não vi nunca vi uma análise de quanto foi executado daquele plano. Eu acho que deve estar em torno de 40%, sei lá, 30%. Já pegar aquilo ali e ver o que de fato aconteceu. E eu tenho certeza que muito não aconteceu porque não se fez, não se estruturou a Secretaria de Urbanismo. Então, assim, uma diretriz que tem que ter aí é o concurso público para a Secretaria de Urbanismo e Meio Ambiente estruturá-la. Porque senão, daqui a 4 anos, entra outro governo. Isso é uma diretriz. Vai todo mundo embora. E aí fica o quê? Não tem passagem. Tem que ter passagem. Não tem memória. Não tem memória. Isso é uma descrição. Então tem que fundar. Isso aí é tão óbvio. Nem deveria estar, mas eu acho que é fundamental ter a diretriz, se fazer o concurso público e listar os especialistas. E aí, por mais que vocês sabem mais ou menos, dá para quantificar. Terá que ter especialistas em urbanismo, mobilidade, energia. Eu acho importante alguém em energia. Né? Não, urbanismo. E por fim, não precisa quantificar, mas só para ter um... profissionais que são importantes dentro dessa Secretaria do Futuro. E, por fim, uma questão aqui, uma provocação que vai na linha do plantar o plano é: nós temos 5 regiões. Então, a gente já discutiu isso aqui com outras pessoas internamente, no CLIP e outros fora. Seria importante ter subsecretaria lá em cada região dessa, para que isso tenha uma importância vital até na mobilidade. A pessoa, uma Secretaria Regional da Região Leste, não essas administrações regionais que servem para nada. Aliás, só 10 milhões vai custar as administrações regionais. Mas para acabar com essa administração regional, não serve para nada, 10 milhões de custos no ano que vem. Espero que o Paulo corte isso na nossa família. Você não pode falar isso não, porque aqui a maioria governista ele acha maravilhosa a administração regional. Isso é banana. Assim, eu diria assim, na região oceânica, isso não deve ser viu, mas a maioria é de nada. É o resultado de substituir aquela cacetada por cima, em que tivesse tipo um poupa-tempo, todos os serviços nessa, em cada região, para atender essas regiões. Eu acho que seria muito bom eu vi isso funcionar. E fui em poupa-tempo. Quem foi lá em São Gonçalo, é um espetáculo. Talvez seja a única coisa boa que o Cabral deixou para mim. Aliás, o cara que opera o poupa-tempo já está preso também. Fechou? Foi fecho. Então não foi a única coisa que eu estava lá. Tinha, foi boa ideia. Obrigada. Sugestões. Vereador Daniel. Bom, Verena aí, demais presentes. Boa noite. Primeiro, eu acho que eu falei que a gente pode ficar assim, com o projeto de lei. Então, a maioria das oportunidades do Ricardo vem representando o mandato, ainda participo de outros conselhos, mas a gente fez algumas análises lá. E eu já ia, obviamente, propor antes do final do ano algumas delas por sugestão, indicação parlamentar. Acho que fica oficializado e
na justificativa a gente coloca as pessoas que participaram disso, né? É importante a gente dizer. A gente tem parceria lá com a gente parlamentar, ambientalista, três reuniões para levar a questão do diretor, com os amigos do clipe, dos parques, comunidades de conservação do Niterói. Mas só para refletir, vou falar algumas coisas rápidas aqui. Existe uma diretriz, por exemplo, na 4.1.3, que fala de evitar. Eu acho que eu entendi o recado, mas a minuta é muito confusa, por exemplo. Evitar a instalação de empreendimentos em áreas de riscos, nascentes, margem dos rios, bordas de preservação ambiental. Tem definições que a gente nem encontra se a gente procurar no arcabouço legal ou em qualquer outro tipo de. Enfim, o que é evitar empreendimento em área de risco? Porque área de risco você proíbe empreendimento, seja lá qual for, área de risco. Então, algumas coisas, como exemplo, a gente entende o objetivo, mas na hora de aplicar a lei pode tornar perigoso. Então, você vai fazer essas sugestões por escrito. E algumas coisas que a gente acha importante começar a se debater no plano diretor, como, por exemplo, o potencial de consumo de água na cidade. A gente podia ter como diretriz que a concessionária, ou seja lá quem for à frente, publique o relatório anual por região administrativa. Até que a gente consiga fazer um movimento de economizar água. Porque o que a gente tem que fazer hoje é economizar água. A gente vai passar todo o verão pela mesma circunstância. E acho que a gente tem que debater isso mais no plano diretor também. A questão que Cíntia falou e o Paulo falou, talvez seja hora do plano diretor traçar sim um prazo para um plano municipal na relação de energia renovável, ou na conservação de energia. Então vamos usar os conceitos que os municípios que estão à frente estão usando. E aí, traçar metas, cobrar da ANCO, agora da Enel, né? Que ela execute nos quadros suas próprias resoluções que não cumprem. No caso de um relógio multidirecional, de uma placa fotovoltaica, a gente precisa. Então, o diretor sugere, indica que tenha isso como diretriz. E aí, acho que fortalece o debate, inclusive, os vereadores desde lá para frente. Né? Então, eu queria dizer que acho que ficou saudável, as diretrizes são boas. A gente precisa enxugar um ou outro que talvez possa conflitar com o GP, isso é importante. A gente não pode ter um plano com diretrizes que, ao invés de se comunicar, são antagônicos. Né? E a gente vai fazer esse estudo com a medicação parlamentar, que a gente vai convidar os ambientalistas e os parceiros a assinarem juntos, porque aí a gente mostra para vocês que não é uma coisa da cabeça do Daniel, do Ricardo ou do mandato. É de um coletivo, de vários coletivos. Então, eu queria dar os parabéns e dizer que a gente vai continuar participando, pelo menos até dia 15 de dezembro, enquanto a gente estiver no exercício do mandato. Muito obrigada, vereador Daniel. Bom, se ninguém mais nada para colocar, eu gostaria de encerrar essa reunião, agradecer a presença de todos, a pontualidade e convidá-los para a reunião de dezembro, que nós vamos participar para o dia 8, se não me engano. 8.